princípio de tudo era um mundo coberto por treva. Nele Deus escolheu se revelar e criar. Ele existe desde os dias da eternidade. Entre os muitos espectadores à beira do Jordão, poucos, além de João Batista, reconheceram a cena celestial que se passava diante de si. Havia mais naquela paisagem do que seus olhos desacostumados poderiam enxergar. Cristo não estava ali para ser purificado. Seu batismo era uma demonstração pública do poder vivificador da água da vida. Como que ignorando a ignorância do público, a solene presença de Deus repousou ali.
Cristo estava agora banhado na luz do trono de Deus, e sua face se encheu de uma glória nunca antes vista em qualquer rosto humano. E então, dos céus abertos, veio uma voz dizendo: "Este é o meu filho amado, em quem me agrado." Essas palavras de confirmação vieram do alto para fortalecer tanto a fé dos que assistiram à cena, quanto aquele que a protagonizou. A missão de Jesus era extraordinária. E embora carregasse sobre si os crimes da humanidade, como também a humilhação da nossa natureza decaída, ainda assim a voz do céu anunciou como Filho do Eterno. João ficou profundamente emocionado. Ali, quando a glória de Deus rodeou Jesus e a voz do céu foi ouvida, ele reconheceu o sinal que lhe havia sido prometido e soube que acabara de batizar o Redentor do mundo. Então, apontando para a luz maior, exclamou: "Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo." No batismo de Cristo, foi ensinado à humanidade o caminho das águas. Quem diria? A vereda da vida era, na verdade, córrego. Dali para frente, por entre as fendas ressequidas da terra, onde houvesse seca, haveria também água. Houvesse morte, haveria também vida. E do meio do estio, brotaria um jorro insistente de salvação. Não sou eu quem ilumina o mundo, vim mostrar a luz maior. O Verbo está aqui, criou o mundo inteiro, e o mundo não conheceu o seu Senhor. Ele veio para o que era ser, mas os seus não receberam. O Verbo habita aqui, em graça e em verdade, resplandecendo a glória do Pai. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Está aqui.
fim, o assédio da multidão amenizou. E o Salvador, vencido de cansaço e fome, caiu num sono profundo ali mesmo, na popa do barco. A tarde estava calma e iluminada, aprazível feito as águas em que navegava. Foi então que, de uma hora para outra, o tempo virou. Nuvens escuras cobriram o céu e, das gargantas das montanhas, o vento soprou enfurecido sobre a costa oriental, castigando a pequena embarcação. O sol se pôs e a luz do céu se esvaiu em trevas densas sobre a rebeldia do mar. Ondas e ventos assobiantes açoitavam os discípulos. Aqueles pescadores eram veteranos, haviam passado a vida embarcados. E agora, no entanto, sua resistência e habilidade nada valiam, pois iriam naufragar. Com o barco, o coração de cada marujo foi se enchendo de água e desesperança. Estavam impotentes nas garras da tempestade. Tempestade se aproxima, sopra um vento forte sobre a embarcação. Mestre, acorda, vamos todos naufragar. Já estamos tão cansados de lutar e com paz em seu
A missão era extraordinária. Vindo habitar conosco, Jesus devia revelar Deus tanto aos homens como aos anjos. Assim veio a nós Cristo, a palavra, o pensamento divino tornado audível. Por sua humanidade, firmou seu lugar entre os homens. Por sua divindade, firmou seu lugar no trono de Deus. Como filho do homem, deu-nos um exemplo de obediência. Como filho de Deus, dá-nos poder para obedecer. Foi Cristo que no Monte Horebe se apresentou como libertador de Israel, dizendo: Eu sou o que sou. E também ele, quem um milênio depois, ao vir semelhante aos homens, declarou ser o mesmo Eu sou do Êxodo. Ele se revelou à humanidade usando tantos nomes, símbolos, títulos. Foi tudo para todos. Sob o prisma da sua divindade, a cada um revelou uma faceta de sua luz. Fragmentos refratados de uma só identidade: amor. Assim, não temais, porque eu sou. Sou o amor, sou o bom pai.
um papo com o que você achou? Entre os que seguiam Jesus, sempre estavam os oprimidos. Vinham em busca de ajuda, de um conforto que jamais teriam em outra companhia. Bartimeu era um desses. Cego, ele ficava à beira da estrada, esperando que algum dia Cristo cruzasse seu caminho. Ele não estava alienado somente da luz. Sua condição o havia deixado à margem da sociedade. Mesmo rodeado de passantes, estava permanentemente só, vagueando no deserto da existência. Quantas multidões com visão saudável passavam para lá e para cá o tempo todo e não sentiam a mínima vontade de ver Jesus? Se olhassem nos olhos do Mestre, acordariam para a própria enfermidade. Mas Bartimeu não era assim. Um dia, o cego ouviu passos e indagou: "Que ruído é esse que ouço de gente passando?" Alguém respondeu: "É Jesus de Nazaré." Que cena! Ansioso, ele clama: "Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim." Os espiritualmente cegos tentam calar a voz do deficiente, mas ele grita ainda mais alto: "Filho de Davi, tenha misericórdia de mim." O apelo é ouvido, o milagre acontece e dois olhares de amor se encontram. Houve luz. Em Bartimeu, a cura transcende o físico e os olhos do entendimento, mais abertos do que nunca, contemplam marejados o sol da justiça. Cristo está passando. Me disseram que ele faz milagres. Eu ouvi que ele abraça. Eu ouvi que ele toca. Eu ouvi que ele atende quem o chama pelo nome. Jesus, filho de Davi, misericórdia de mim. Eu sei do teu poder, eu creio em ti. Eu não me envergonho, te peço por favor. Se perguntares, eu respondo sim. Eu quero ver. Eu passei a vida nessa estrada, calma acostumada ao meu escuro. Mas ouvi que és o Cristo, és a luz do meu futuro. Ilumina minha vida, me abra os olhos para o mundo. Jesus, filho de Davi, misericórdia de mim. Eu sei do teu poder, eu creio em ti. Eu não me envergonho, te peço por favor.
creio em ti. No amanhecer da humanidade, a luz nos fez enxergar. Cristo pisou na terra, contudo, a terra não o percebeu. Somos pó, é o vapor divino que sopra a vida em nós. Sem água em nossos veios, sem sangue em nossas veias, somos só e somente chão. Mas vem Cristo, e no meio da morte faz-nos broto, ramo, fruto, semente. Sem água em nossos veios, sem vinho em nossa ceia, somos deserto, miséria, sertão. Somos pó. É o vapor divino que ventila a vida em nós. No entardecer da divindade, a luz nos fez novamente enxergar. A terra pisou em Cristo e só então o percebeu. Lá estava Cristo com seus discípulos e a mesa posta. No peito, a mais pura e sufocante perturbação. Ele sabia, era chegada a hora, a sua hora, pois ele próprio era o cordeiro a ser sacrificado dali a instantes. Restava pouco tempo e ele decidiu usá-lo não para si mesmo, mas cuidando de seus melhores amigos. E o desafio agora era conciliar a aflição pelo futuro próximo e a ansiedade de aproveitar os últimos momentos com seus queridos, que em poucas horas estariam desolados ante sua execução. Contudo, Cristo sabia que não era hora de chorar. Ele não podia antecipar um luto que não era seu. Assim, preservou a ocasião da sua despedida. Manteve no peito toda a escuridão dos seus sentimentos para que os discípulos não perdessem os últimos vislumbres de sua luz. Afinal, havia vindo não para ser servido, mas para servir. E este foi o exemplo que ele deixou. Música.
Quando chegou o tempo de partir desse mundo e ir para o Pai, Cristo estava ciente, mas nem por isso seus últimos momentos seriam fáceis. A sombra da cruz já pairava sobre o Cordeiro outrora banhado em luz. Dor intensa torturava seu coração. Agora, quanto mais entendia a dimensão de seu sacrifício, mais tinha dúvidas de que conseguiria voltar dele, e mais compreendia para quantos tudo aquilo seria em vão. É estranho à humanidade ver impotente um Deus onipotente. Entretanto, era exatamente isso que estava acontecendo. O fardo era pesado demais, a ponto de Cristo duvidar da própria capacidade de suportá-lo. Sentia solidão como nunca antes. E por mais que clamasse, parecia que ninguém podia ouvi-lo. Por que Deus não o escutava? Por que não dava um sinal de que estava ali ouvindo o pranto do filho? Esgotado, desde agora Cristo vertia sangue, como que numa antecipação do que estava por vir. Ainda assim, tendo amado os que estavam no mundo, amou-os a todo preço e até o fim. Escuta.
exausto, mostra-me ao menos que está. Cristo encontrava-se oprimido pela angústia e ferido pela tristeza. Mas não era o medo da morte a causa do seu sofrimento, e sim o peso esmagador do pecado do mundo que o separava do amor de seu Pai. Isso foi o que quebrantou o coração do Salvador. Esse é o Rei do Universo, aflito, cansado. Pois carrega nos ombros o preço do meu pecado, suportou o desprezo e os insultos desse mundo, caminhou como ovelha em si. Filho
O mestre havia morrido. Se havia alguém que cria em reviravoltas, esse alguém era Maria Madalena. Sua história era um testemunho de transformação e retransformação. Como agora poderia ela aceitar que Cristo, logo ele, não teria direito a um novo começo? Ao menos na memória, ele permanecia intacto. Eu bem me lembro que a tua aparência não era atrativa, nem tuas vestes eram finas, e o teu falar profundo nunca foi difícil de entender. Tua casa era junto ao Pai, tua presença era poder. O teu olhar só era compaixão, a tua voz juntava os remendos do meu coração rasgado. Que saudade. Eu bem me lembro do momento que salvaste a minha vida. Lembro das pedras pelo chão e a tua correção era livre de humilhação. E o passado que eu vivi acabou, morreu ali. Nunca fui amada assim. O teu olhar só era compaixão, a tua voz juntava os remendos do meu coração rasgado. Que saudade, meu Senhor. É difícil imaginar o que será prosseguir sem tua luz. Levaram meu Jesus. O teu olhar só era compaixão, a tua voz juntava os remendos do meu rasgado. Que saudade, meu porque choras, sou eu, Jesus. Estou vivo,
como havia prometido. Sou templo derrubado e em 3 dias fui erguido. Confie na palavra, não os abandonarei. Eu vou deixar o Consolador, eu vou e Ele os guiará por toda a verdade até que eu vou. Permaneçam em mim todos os dias, e o que pedirei, feito será. Amem uns aos outros, testemunhem o meu amor. Confiem na palavra, não os abandonarei. Então os levarei e os receberei. Eu vou deixar o Consolador.